Boa tarde a todos e todas. Sejam muito bem-vindos ao nosso FNG Café. Eu sou o Itajaí, da CPE. Uma pausa no meio da tarde para tomar um café e trocar experiências, conversar sobre gestão ou conhecer boas práticas adotadas durante esse período de pandemia do coronavírus. Essa é a proposta do FNG Café, uma série de encontros virtuais que serão realizados semanalmente pela coordenação do Fórum Nacional de Gestão, vinculado à Comissão de Planejamento Estratégico do Conselho Nacional do Ministério Público. Lembro que essa sessão está sendo gravada e ficará disponível depois no site do CNMP. Hoje, nós vamos conversar com o André Luiz Ribeiro, diretor de Contabilidade e Finanças do MP da Bahia, sobre o cenário orçamentário para 2020 e ações possíveis. Nosso encontro dessa tarde acontece assim: o André dá uma panorama geral sobre o tema nos primeiros 20 minutos. Apenas os microfones dele e o meu estarão ligados, mas vocês podem interagir pelo ambiente de perguntas e respostas. É só clicar no balãozinho com uma interrogação no centro, que fica no canto superior direito, ok? Nos últimos 10 minutos, nós vamos responder as principais perguntas que vocês enviarem naquele ambiente. Ao enviar a pergunta, lembre sempre de iniciar com o seu nome, seu ramo ou unidade do MP, e no mesmo texto escreva sua questão em breves palavras. Ao final, vamos disponibilizar no mesmo ambiente de perguntas e respostas um link para o questionário de avaliação desse primeiro encontro, ok? Bem, então agora eu passo a palavra para o nosso palestrante de hoje, o André. André, a palavra é sua. Boa tarde a todos e a todas. Uma satisfação aqui estar aproveitando esse momento para falar de um tema tão importante, que é o cenário orçamentário 2020, diante de tantos problemas que vêm acontecendo no mundo. Vou pedir licença aqui, que eu vou apresentar aqui, fazer uma apresentação breve de todo esse cenário, de todo o panorama que vem acontecendo ao longo desse ano. Vamos lá. Essa é a nossa apresentação, cenário orçamentário em 2020, ações possíveis. E tudo isso, gente, esse cenário mudou totalmente diante desse nosso inimigo invisível aí, o coronavírus. Estávamos todos ansiosos por planejamentos, nosso ano estava apenas começando depois do carnaval, que o ano no Brasil só começa após o carnaval, e eis que essa pandemia acabou por dissolver certos planos, os quais não só o Brasil, mas vários outros países também desenvolveram. Só para vocês terem uma ideia, isso aqui é um recorte de ontem, já foram mais de 1.428.000 casos de coronavírus no mundo. Então temos um caso não de epidemia, mas sim de pandemia, como ainda acomete vários países. A gente tem um problema sério de saúde pública, especialmente uma tragédia humanitária em países como Itália, Espanha, a própria China, de onde foi que ocorreu o primeiro caso. São situações muito tristes, mas que nós precisamos de soldados para combatê-los. E os nossos soldados são os profissionais da saúde, os quais aqui eu externo o meu apreço e o meu respeito por todos eles que estão na frente de batalha dessa guerra, que nós podemos chamar de uma guerra. Mas para enfrentar essa guerra, nós precisamos de recursos. Então, recursos orçamentários para fazer face a esse problema que está acontecendo no mundo hoje. E no Brasil, não é diferente. Então, o que é que aconteceu? Foi encaminhado pelo Poder Executivo Federal uma proposta de PEC do orçamento da guerra. Ela já foi aprovada em segundo turno na Câmara e está indo agora para o Senado. Isso já foi encaminhado para lá. E aí, diante disso, quais são os principais pontos que foram elencados nessa PEC 10/2020, que é chamado Orçamento da Guerra? Foi criado um comitê. A proposta ela planeja o seguinte: a criação de um comitê da gestão de crise, formado por membros do Poder Executivo, então são membros do Ministério da Saúde, Ministério da Economia, todos os executivos envolvidos nesse processo para resolução desse problema. Dá ao Congresso Nacional o poder de intervenção para casos de irregularidades que venham a ser apontadas nessa gestão desse orçamento. E também dá o poder ao Congresso Nacional de apreciar em até 15 dias as medidas provisórias
necessárias para a liberação dos créditos extraordinários. Outro ponto também importante, ele autoriza o Banco Central a compra e venda de títulos do Tesouro Nacional, para que isso não fique tão somente voltado ao mercado, e isso é o Estado brasileiro cumprindo a sua função estabilizadora do mercado. Ele delimita ao Superior Tribunal de Justiça, o STJ, a competência de julgamento das ações do Comitê de Gestão da Crise. Então, o Superior Tribunal de Justiça é o tribunal para dirimir determinados conflitos que venham a acontecer a partir da gestão desse comitê. A fiscalização dos atos desse comitê ficará a cargo do Tribunal de Contas da União. E as ações do Comitê de Gestão devem ser divulgadas em portais de transparência sem qualquer sigilo. Então, aos atos desse comitê não cabe nenhum tipo de sigilo resguardado às situações às quais o próprio comitê pode desenvolver. Diante desse cenário caótico decorrente dessa pandemia, foi sancionado no último dia 20 de março o Decreto Legislativo número 6/2020, que reconheceu, com base no artigo 65 da Lei de Responsabilidade Fiscal, a Lei Complementar 101/2000, a ocorrência do estado de calamidade pública no âmbito da União. Também os estados já vêm lançando mão dos seus atos de decreto de calamidade pública, encaminhando as respectivas assembleias legislativas e também os municípios. Aqui cabe um adendo. Os municípios, somente aqueles que tenham casos comprovados de ocorrência de coronavírus. Então, tem casos em que os decretos de calamidade pública não estão sendo acatados pelos estados, considerando que não houve ocorrência de coronavírus nesses municípios. Então, aqui, só para os senhores terem uma noção, o que é que acontece? O artigo 65 acaba por ser dispensado as exigências desse artigo, ou seja, da limitação de empenho que trata o artigo 9º e por conta desse estado de calamidade pública que veio a acontecer. Então, passando aqui para o próximo slide, e aí diante disso, o governo prevê que o déficit fiscal, que estava estimado em 124 bilhões para 2020, diante desse cenário da pandemia por coronavírus, ele passa a ser de 419 bilhões de reais, ou seja, mais de 3 vezes o valor inicialmente fixado. Vou passar aqui. E nesse estado de falência, de calamidade pública que nós estamos vivenciando, existem medidas necessárias para que a gente possa fazer face a essas questões. Então, já está em tramitação no Senado Federal, a Câmara dos Deputados, perdão, o projeto do regime de urgência para a recuperação fiscal desses estados, o chamado Plano Mansueto, que é a Lei Complementar 149/2019, que ela muda várias regras para ingresso e manutenção dos estados no regime de recuperação fiscal. Senhores, devem ter ciência que em 2016 foi promulgada a PEC do Teto dos Gastos e essa PEC, no caso o Plano Mansueto, ela está sendo planejada de forma a uniformizar procedimentos no que diz respeito às questões fiscais, diluir prazos em relação ao cumprimento deles e, consequentemente, dar mais fôlego financeiro a esses estados e à própria União. O que é que acontece com esse plano, né? Ele tem 8 condições elencadas e os estados, para fazerem face a esse plano, eles têm que atender a, no mínimo, 3 condições. Vamos ver cada uma delas. A primeira é autorizar a privatização de bancos públicos e companhia de energia, saneamento ou gás, para aqueles estados que tenham essas companhias sob a sua responsabilidade. Reduzir em pelo menos 10% dos incentivos tributários que concedem, além de suspender a concessão de novos incentivos. Então, para aqueles casos que os estados têm incentivos fiscais, têm subsídios fiscais concedidos a determinados segmentos e empresas, ele tem que reduzir em pelo menos 10% esses subsídios. Retirar do seu regime jurídico dos servidores as vantagens que não existem no regime da União. O que é que acontece? Tem estados que têm vantagens e benefícios para além daquilo que a União concede aos seus servidores. Dessa forma, para aderir ao plano, uma vez ele sancionado, o estado tem que também retirar dos seus servidores as vantagens que estão lá previstas, que não estão previstas no regime da União. Instituir mecanismo para limitar o crescimento das despesas correntes à variação da inflação ou da receita. Ela fica condicionada. A despesa só pode
haver acréscimo caso a receita se comporte no mesmo percentual. Eliminar vinculações de receitas que não tenham previsão constitucional. Instituir a unidade de tesouraria, gestão financeira concentrada em um único organismo. Hoje a gente tem a gestão de tesouraria a cargo de vários poderes, então haveria a necessidade da unificação dessas unidades. Promover reformas estruturantes na prestação de gás canalizado de acordo com as diretrizes regulatórias nacionais. Contratar serviço de saneamento em modelo de concessão. Fazendo um adendo aí em relação ao PLP 149, nós fizemos um recorte aqui especialmente em relação aos ministérios públicos, e aos quais destacamos aqui os seguintes casos. O artigo 8º. É vedado aos estados submetidos ao regime de recuperação fiscal a criação, majoração, reajuste ou adequação de auxílios, vantagens, bônus, abônus, verbas de representação ou benefícios de qualquer natureza, ou seja, ele limita todo tipo de benefício, inclusive indenizatório, em favor dos membros dos poderes do Ministério Público, da Defensoria Pública, de servidores, empregados públicos e de militares. É vedado também o reajuste de despesa de caráter obrigatório. A compensação de despesas previstas devem ser aprovadas pelo Conselho de Supervisão do Regime de Recuperação Fiscal. E elas devem ser adotadas no mesmo poder, nos tribunais de contas, no Ministério Público ou na Defensoria Pública. Ou seja, a compensação dessas despesas ela não pode haver de um poder para o outro, mas sim no âmbito do próprio poder. Ou seja, se algum poder quiser fazer algum tipo de compensação de despesas, acréscimo de uma em decréscimo de outra, ela só pode se dar no âmbito do próprio poder. O artigo 18, ele sofreu uma grande modificação. Esse artigo 18 é o que regulamenta a questão do relatório de gestão fiscal. Então, ele trouxe aqui um parágrafo para melhor explicá-lo. Então, vou ler aqui. Para efeito da aplicação dos limites que tratam os artigos 19 e 20, os poderes e cada órgão previsto no artigo 20 considerarão, no cômputo das despesas com o pessoal, que trata o caput desse artigo, ele trouxe o inciso primeiro. Os valores do contrato de terceirização de que se referem à substituição de servidores e empregados públicos, os quais serão contabilizados como outras despesas de pessoal. Esse artigo aqui, esse inciso, ele foi inserido, mas ele não mudou a redação. São aquelas situações às quais o poder público contrata um empregado, ou seja, faz uma terceirização de um serviço que é eminentemente de um servidor público. O inciso 2, ele trouxe aqui, aos quais destacamos o seguinte: a integralidade das despesas dos servidores inativos, mesmo que o custeio dessas despesas estejam a cargo de outro poder ou órgão. O que isso significa? Se um poder paga, não paga, perdão, a contribuição relativa ao salário dos inativos, ele recepciona isso integralmente no seu relatório de gestão fiscal. Então, cada poder vai responder também pela questão dos seus inativos, mesmo que o custeio disso fique a cargo de um órgão de previdência, certo? E no inciso terceiro, ele trouxe aqui o que a gente destaca: o seguinte, a remuneração bruta do servidor, ou seja, vai ser considerada toda a remuneração bruta, incluídos os valores retidos para pagamento de tributos e outras retenções. Por que isso? O que acontecia é que havia interpretações de alguns estados nas quais o imposto de renda retido do servidor era compensado para efeito do relatório de gestão fiscal. Então, aqui ele já traz aqui no inciso terceiro a vedação dessa prática, ok? E aí traz o inciso quarto, nos quais aqui a gente destaca as despesas de pessoal devidas no período que trata o parágrafo segundo, que ele diz exatamente o que o relatório de gestão fiscal terá o seu período de apuração, o mês ao qual ele se refere e os 11 meses anteriores. E isso é independente da correspondente execução orçamentária financeira, ou seja, vale a questão da contabilidade. Independente se há o dispêndio efetivo, o pagamento ao servidor, há que se considerar o regime de competência, que é isso que diz o inciso segundo, que ele fala que essas despesas apuradas no relatório de gestão fiscal, elas obedecem ao regime de competência. O artigo 59 determina que as normas e interpretações técnicas do Conselho de Gestão Fiscal, que trata o artigo 67, que é o que a Lei de Responsabilidade Fiscal já previa, isso desde a sua sanção, sejam observadas pelo Poder Legislativo, Tribunais de Contas, órgãos de controle interno e cada poder e os seus ministérios públicos. Então, o que isso quer dizer? O que havia interpretações para muitas vezes os mesmos casos de determinadas situações que compunham as questões fiscais, ela passa a ser de competência do Conselho de Gestão Fiscal, que é um conselho que idealiza ser composto por membros
da Secretaria do Tesouro Nacional, dos ramos da União, Ministérios Públicos, Defensoria Pública, Poder Judiciário, ou seja, vai ter um assento de cada partícipe desse processo da gestão fiscal do país. No artigo 65, especialmente o inciso 5º, ele diz o seguinte: o saldo financeiro não comprometido, apurado ao final do exercício anterior, relativo aos recursos destinados aos órgãos, aqui cabe um adendo, ou seja, aqueles recursos repassados pelo Poder Executivo a esses poderes, falando tecnicamente aqui a nossa fonte 100, né, a fonte de recursos ordinários, dos Poder Legislativo, Poder Judiciário, Ministérios Públicos e Defensoria Pública, na forma do artigo 168 da Constituição Federal, ele será restituído ao Tesouro e destinado ao combate à calamidade pública ou compensado na entrega dos duodécimos do orçamento em curso. Vou exemplificar aqui uma situação. Aqui na Bahia, a Lei de Diretrizes Orçamentárias ela já prevê essa questão. Então, no caso dos poderes que haja algum tipo de sobra no que diz respeito a recursos referente ao duodécimo, ou seja, à fonte 100, ele é deduzido do repasse do orçamento seguinte. Então, essa previsão, no caso aqui da Bahia, ela já existe. E hoje o MP em quarentena, quais são as medidas as quais o Ministério Público está desenvolvendo para atacar esse problema do decorrente do coronavírus? O que é que aconteceu? Ele vem regulamentando contingenciamentos. Então, eu trouxe aqui exemplo de 10 Ministérios Públicos que já editaram portarias, atos, a respeito do contingenciamento de gastos. São eles: Amazonas, Bahia, Pernambuco, Piauí, Roraima, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Sergipe e Tocantins. Esses estados já regulamentaram no âmbito dos MPs o contingenciamento de despesas. E eu fiz um recorte aqui das principais despesas que foram elencadas por esses estados, ou seja, suspensão de diárias, emissão de passagens, suspensão de obras, realização de cursos, aquisição de equipamentos. E aqui cabe-se uma reflexão. Qual foi a base referencial para a realização do corte de tais despesas? Ou seja, tem estados que aplicou 20%, 30%, outros estados aplicaram 50%. Se a gente pensar que o primeiro semestre está perdido, 50% foi um percentual considerável. Mas há que se pensar também qual é o impacto ocasionado pela não realização dessas despesas. Ou seja, há que se avaliar os riscos causados por essa decisão. Trouxe um destaque aqui desse percentual de 0,48%. O que quer dizer? Eu trouxe aqui um recorte do balanço do setor público nacional, do exercício 2018, em que eu destaco aqui a função essencial à justiça. A função essencial à justiça é aquela função número 3, a qual o Ministério Público responde em seu orçamento. Então, as despesas dos Ministérios Públicos, todo o país, correspondeu a 0,48% do total das despesas do balanço consolidado. Se vocês observarem aqui abaixo, 4.111.048% corresponde às despesas realizadas pelos Ministérios Públicos. E o que significa isso em termos nominais? A gente está falando de 19,9 bilhões de reais. Então, o que é que acontece? 19,9 bilhões de reais desses 4 trilhões 111 bilhões corresponderam às despesas do Ministério Público. E aí a gente traz aqui reflexões em relação ao que está sendo apresentado. Há que se pensar numa atuação proativa do MP frente ao cenário nacional, ao cenário atual, perdão. O cenário atual exige que o Ministério Público, enquanto guardião da cidadania, enquanto o responsável pela defesa da ordem do regime democrático e da defesa dos interesses sociais individuais e indisponíveis, faça, realmente mostre à sociedade qual é o seu papel. Há necessidade também da instituição da nossa política de gestão orçamentária, financeira e contábil dos MPs. Para quê? Para que se delimite as diretrizes para que possamos realizar de maneira uniforme ou de maneira mais adequada a gestão dessas políticas. E diante do que nós já mencionamos aqui em relação ao Conselho de Gestão Fiscal, há que se pensar na representação que o CNMP vai levar ao Conselho de Gestão Fiscal. Isso é uma situação que nós, no âmbito do Comitê de Política de Gestão Orçamentária, nós já discutimos que nada mais adequado do que uma representação dessa, se que ela seja do CPGO, do Comitê de Política de Gestão Orçamentária, já que nesse comitê nós congregamos os técnicos que são os conhecedores da matéria. Há que se pensar também na avaliação de riscos versus oportunidades. O que eu quero dizer com isso? Todos esses riscos causados, né, por conta da questão do coronavírus, ao mesmo tempo nos trouxe oportunidades. Oportunidades, por exemplo, como essa que estamos fazendo, né, de reuniões através de videoconferência. Então,
o que a gente percebe é que vai haver uma reflexão sobre o tamanho do Estado e a sua forma de prestação de serviço público, em que, invariavelmente, até por questões orçamentárias, há que se haver a melhor racionalização desses processos. E, por fim, uma necessidade de uma qualificação do gasto público. A gente precisa que os ministérios públicos e, consequentemente, os demais órgãos avaliem muito mais do que questões formais a questão da qualidade do gasto. Isso, nós vemos que a partir de um sistema de informação de custos adequado, ele pode trazer esse elemento da qualidade do gasto público. Então, aqui eu faço só uma reflexão em relação ao momento que estamos vivendo, que muito mais do que falar, nós temos que fazer. Então, eu trouxe aqui uma mensagem, não importa a sua religião, Teresa de Calcutá era uma embaixadora da bondade. Então, eu trago aqui que as mãos que fazem valem mais do que os lábios que rezam. Então, muito mais do que falar, nós temos que agir para que esse problema não seja mitigado por todas essas questões que já vêm ocorrendo no mundo, tá bom? Então, essa foi uma pequena apresentação que nós fizemos, aqui fica o meu contato, essa apresentação vai ficar disponível a todos, e assim, estou aqui aberto para perguntas e para quem mais quiser participar aqui da nossa live. Tá ok? Muito obrigado. Passo a palavra para o Itajaí. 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 Itajaí, o seu microfone. Microfone. Tá mudo. Ok, ok. Pessoal, obrigado, André. Agora nós vamos às perguntas. E a primeira pergunta que aparece aqui é do João. Ele não identificou qual unidade, mas ele pergunta assim, André. Existe no PLP 149 previsão de demissão de servidores públicos para fim de atingimento da meta prevista? Tem isso, André? Infelizmente, sim. O que é que acontece? No artigo 9 do PLP, ele prevê que se ao final de 2024 os estados e municípios não atingirem esses limites previstos na LRF, pode haver a demissão de servidores, sim. O que acontece é que com esse plano Mansueto, ele faz a dilação desses prazos. O que é que eu posso dizer? Ele traz a uniformização das práticas, ou seja, os estados e a União vão ter a mesma fórmula e o mesmo desenvolvimento para estabelecer os cálculos dos limites estabelecidos pela Lei de Responsabilidade Fiscal e havendo a dilação do prazo, porque, ou seja, vários estados hoje que já apontam em seu RGF, Relatório de Gestão Fiscal, o não cumprimento dos índices, se ele colocasse todos os elementos dos quais, inclusive a própria Lei de Responsabilidade Fiscal assim o prevê, esse percentual seria muito maior. Então, o que acontece é o seguinte, com o plano Mansueto, vai haver a necessidade de uniformização e, além de tudo, o Conselho de Gestão Fiscal será aquele o qual vai delimitar quais são esses elementos. E, trazendo essa realidade comum a todos, o que vai acontecer é o seguinte, é que vai se ter o cenário real do nosso problema fiscal e, consequentemente, vai trazer a exigência que os gestores venham a desenvolver ações para atingir o cumprimento do limite que já está estabelecido pela lei. Ok, ok. Bem, vamos agora à segunda pergunta. A pergunta é da Juscelia, lá do CNMP. Ela pergunta o seguinte, como o chamado orçamento de guerra afeta especificamente os ministérios públicos do Estado e da União? Como é que é isso, André? A gente entende que, apesar de não estar delimitado qual será o objeto específico em relação ao orçamento de guerra para a questão dos MPs, vai haver impacto no duodécimo, no repasse do duodécimo decorrente exatamente de quê? Da a questão em a qual os estados vão ter, diante do cenário da pandemia do coronavírus, uma forte retração econômica, consequentemente isso vai implicar numa arrecadação menor e, consequentemente, vai haver algum tipo de problema no que diz respeito a esse repasse. Já que, inclusive pela Lei de Responsabilidade Fiscal, já se prevê que, no caso de
não cumprimento dessas metas, apesar do decreto de calamidade pública extinguir aquela obrigatoriedade em relação às limitações de empenho, haverá limitação financeira de fato, né, diante da situação de postergação de pagamento de tributos ou não pagamento de tributos. Tem casos, inclusive, em que estados estão anistiando, a palavra não é essa, mas a gente pode considerar mais ou menos isso, determinados segmentos sociais deixarão de pagar determinadas despesas. A gente tem exemplos aqui, por exemplo, na Bahia, em que o Estado decretou que água e luz das pessoas que sejam cadastradas no programa social, no cadastro único do governo federal, não vão pagar a conta por 90 dias. Isso vai haver um dispêndio do Estado em relação a essa despesa e, ao mesmo tempo, vai haver a não arrecadação desse tributo. Certo? Certo, certo, André. Realmente é um ambiente desafiador, né, para nós aí. É desafiador para todos nós. Pessoal, o nosso tempo é curto e nós não podemos responder a todas as perguntas encaminhadas, mas deixaremos todas aqui no ambiente de perguntas e respostas e depois o André poderá respondê-las, ok? Bem, vamos agora à nossa última pergunta, que é do Nelson. O Nelson também não identificou qual o MP, mas ele pergunta, André, o comitê de crise tinha uma base dos 10 maiores riscos que poderiam ocorrer em 2020? Não, André? Em verdade, a pandemia pegou todo mundo de surpresa. Quando eu trouxe aqui a reflexão da questão da gestão de riscos, é porque toda decisão, né, tomada pelo poder público, há que se avaliar quais são os riscos gerados a partir de tais decisões. É claro que é uma questão de calamidade, a gente tem que realmente pensar sobre isso, mas há que se avaliar cada ponto o qual esteja devidamente elencado nessas posições para que se tomem as melhores decisões e avaliar os riscos da não execução de determinadas políticas. Porque há que se priorizar a saúde hoje. A saúde é a prioridade, né, diante do cenário que nós estamos vivendo. Então, há que se dirimir esforços para que os recursos sejam empregados na saúde e, ao mesmo tempo, há que se avaliar os riscos daquelas situações inicialmente planejadas e que não estão sendo executadas exatamente pela falta de recursos. Entendi. Bem, a produção está avisando aqui que nós temos tempo para mais uma pergunta, tá bom, André? Ok. Então, alguém nos pergunta aqui, qual o percentual médio de contingenciamento das despesas, discricionárias? Como é que vai ser esse percentual médio? Como é que prevê isso? Eu disse aí na apresentação, conforme a gente já falou, alguns MPs fixaram determinado contingenciamento em torno de 20 a 50%. Tem um exemplo da Bahia que foi 30%, teve estados que já realizaram contingência de até 50% das despesas discricionárias. Tem determinados MPs, inclusive, que suspendeu o pagamento de determinados benefícios, a exemplo de auxílio alimentação, auxílio transporte, suspensão de contrato de estagiários e de terceirizados. Então, são medidas extremas que estão sendo tomadas para o fiel cumprimento daquelas despesas obrigatórias. Então, as despesas discricionárias estão sendo avaliadas nesse sentido. Entendo, entendo. Produção, podemos mais uma, só mais uma, a última mesmo, pode ser? Então vamos lá. O Marcelo, André, lá do MP de Goiás, ele pergunta assim: na sua visão, qual seria a melhor forma de providenciar o contingenciamento de gastos nesse momento de crise? Na arrecadação, uma vez que os MPs ainda não têm acesso aos valores atualizados, perdão, da RCI para o presente bimestre. Como que a gente faz isso? Eu penso que o Poder Executivo deve se criar comitês de gestão de crises em relação a essa questão da arrecadação, uma vez que envolve os demais poderes no que tange a essa questão. Eu penso que o que é que acontece? A Lei de Responsabilidade Fiscal, ela já traz a obrigatoriedade de que, se ao final do cumprimento de um bimestre a receita não se comportar da forma devida, há que se providenciar medidas em relação à limitação de gastos, né? Uma vez que isso já traz a relação direta entre a sua arrecadação e a efetiva despesa realizada. Dessa forma, a gente entende que o Estado deve, né, com a participação dos poderes, o Poder Legislativo, o Poder Judiciário, os Ministérios Públicos, estabelecer um comitê, uma gestão, para que seja esclarecido sobre essas questões e qual o impacto efetivo da retração econômica decorrente da epidemia.
Ok. Bem, pessoal, chegamos ao final do nosso encontro. André, seu recado final para quem nos assiste nesse momento. Eu quero agradecer ao Conselho Nacional do Ministério Público, na pessoa do Itajaí, uma pessoa bastante solícita, a também os demais assessores, João, Rogério, agradecer ao doutor Cadu, coordenador da FNG, e o doutor Cacheta, coordenador da CPE, pela oportunidade de estar aqui falando aos interessados a respeito de um tema tão relevante. Quero dizer que, muito mais do que os aspectos econômicos, há que se pensar na vida das pessoas. É esse o pensamento que nós temos aqui diante desse cenário. Não há que se falar em questão econômica sem falar nas pessoas envolvidas. Certo? Então, aqui eu quero deixar esse recado e agradecer a todos pela paciência de nos ouvir nessa tarde. E agradecer também por toda essa oportunidade que temos aqui para falar de um assunto tão importante, tá bom? Eu me coloco à disposição para o que for necessário e meu contato vai ficar aqui disponível. Um abraço a todos vocês, uma ótima Semana Santa para todos nós. Ok. André, nós é que agradecemos a você por compartilhar conosco o seu tempo e os seus conhecimentos. E muito obrigado a você por participar conosco, cada um de vocês que participou, nos assistiu aí nesse primeiro episódio do FNG Café. Muito obrigado pela sua participação, pelas perguntas que você enviou. Esperamos vê-los no próximo programa. Acompanhe lá pelas notícias no site do CNMP. E lembre de responder ao questionário de avaliação, que já está aí junto com as outras perguntas, ok? Tem o link lá. Tenhamos todos, então, uma boa tarde de trabalho. Até a próxima, pessoal!